aí, com a mão na cabeça aí, vai! E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera, tô muito de boa hoje. Muito de boa mesmo, por quê? Hoje eu tô aqui pra fazer o vídeo da gostosa da Zemil. Quem que vai ser a gostosa da Zemil? Eu que você? Quem? Você mesma. Nossa, gente, será que vai dar pra mim? Você tá preparada? Se eu tô preparada, eu acho que eu tô. Eu vou explicar pra vocês o jeito que vai funcionar esse vídeo. Mas antes, vamos colocar a meta de like aqui já, ó, de 100 mil likes nesse vídeo. E também eu queria dar um aviso bem rápido aqui pra vocês. Eu queria mostrar pra vocês o aplicativo da Unifootball. Pra quem não conhece, o aplicativo da Unifootball é o melhor aplicativo que tem atualmente no mercado pra você aí que quer ficar ligadão em tudo do que tá rolando no mundo do futebol. O aplicativo da Unifootball é completo em informações pra você que gosta de seguir o seu time de coração. E até pra mim, que não é muito ligado em futebol, consigo ficar sabendo de tudo que tá rolando no mundo do futebol. Vou mostrar aqui pra vocês o jeito que funciona esse aplicativo. E lembrando, pra quem quiser baixar, tá aqui ó, no primeiro link da descrição, disponível para Android e para iOS. Se liga aqui o jeito que funciona o aplicativo da Unifootball. Ó, o aplicativo da Unifootball tem aqui ó, várias informações sobre o que tá rolando no mundo do futebol na aba notícias. Temos ali também vários vídeos aí relacionados ao que tá rolando no mundo do futebol. Temos a aba ali transferências, que é do caso do time que eu tô seguindo, né? O Corinthians. Vai, Corinthians! A gente tem aqui também a aba jogos, ó. É a aba jogos de todos os jogos que o Corinthians tá envolvido e de outros jogos também. E aqui a gente pode estar mudando. No caso, eu não vou mudar não, porque aqui é Corinthians. Vai, Corinthians! Mas se você quiser mudar, você pega e vem aqui, ó, nessa opção e muda ali, ó, o Corinthians, tá ligado? Você pega e muda de time. Mas eu vou estar sempre seguindo aqui o Corinthians. Bom, vocês viram aí, né? O aplicativo da Unifootball é o ideal pra quem quer ficar ligadão no que tá rolando no mundo do futebol. Então, já corre, faz o download que tá aqui ó na descrição do vídeo. Tá disponível pra Android e pra iOS. E lembrando que é gratuito. Então, corre lá, faz o download, porque o aplicativo da Unifootball é top. É top, é sério, é top. Faz o download. E você, você está preparado? Rapaz, hoje nós vai correr atrás dos interesseiros, hein? Não vai pegar martelo, os interesseiros hoje? Martelo. Será que vai mesmo? Eu acho que vai. Só que né, tá esperando um pouquinho um amigo meu chegar aí, só que ele tá meio que atrasado. Seu capanga? É, ele vai ajudar nós. É um meio que gordinho igualzinho eu. É. E o seu dentinho, você tá preparado? Meio que gordinho, essa foi boa, moleque. Ah, você tá sempre parado, né, velho? Mano, nós vai chegar metendo louco. Você tá entendendo o jeito que vai ser, né? Vou explicar aqui pra galera. A gente vai pegar e vai deixar a Bruna encostada na Zemil, tá ligado? Ela vai ficar lá de bobeira, como se nada tivesse acontecendo. E a gente vai esperar passar algum cara que se interesse por você. Não sei se vai se interessar por causa da moto, né? Por causa da moto, talvez, né? Agora, por causa de mim, não sei. Será? Será? Não sei. Vamos ver, né, Bruna? Será? Eu não sei. Talvez sim. Mas eu acho que você consegue sim. E se caso aparecer algum inquilino dando em cima da nossa amiga por causa da moto, ela vai fazer o seguinte. Ela vai desenrolar com ele. Você vai ter que levar o cara na conversa. Não pode ficar com vergonha. Aham. Pra ser gostosa da Zemil, não é fácil. Você não pode ficar com vergonha e você vai ter que avisar a gente pra gente chegar. O que que você vai fazer? Você vai pegar no celular e vai fazer uma chamada pro telefone de um de nós e na hora que você ligar, a gente vai chegar de XJ e com o carro do Edu. E, mano, vai apavorar tudo. No negócio é um corre-corre, Bruna, que você não faz ideia. Gente, ainda bem que eu tô... Ah, eu não vou correr, né? Não, você pode correr atrás do cara se você quiser. Ah, não, ficar parada mesmo, vocês correm atrás. Aí. Não, você precisa o quê? Você precisa só falar, não, foi ele mesmo que você quer, pá. Mete o louco, o bagulho é louco. E o martelo vai comer sorte. Você vai levar o martelo? Eu acho que tá dentro do carro. Não, tá. não pode fazer nada, entendeu? É só pra dar um sustinho. Você só tem que dar um susto, mas daí se ele for dar um susto, vai que ele tá pior que nós, dá um susto em nós. Meu, por que você tá assim, meu filho? Porque eu tô armado, vou chegar lá no bagulho sim, parceiro. Pô, irmão, e aí, tipo, que? Ai, meu Deus. Aponta o dedo. Aponta o dedo, falei, rapaz, isso aqui sai bala, parceiro. Tá chegando. Para, Jack. O cachorro tá louco. Ô, cachorro, vamos comer? Tá. Bom, então, que Deus nos proteja. Vamos que vamos. Vamos ver se existe homem interesseiro ou não. E lembrando também, pra quem não tem minha camiseta do canal, ó, no meu site, que tá aqui ó na descrição do vídeo, vai lá, garante a sua camiseta ou a sua blusa, que eu tô enviando pra todo lugar do Brasil. Beleza? Pronta? Tô pronta. Vamos lá, gente. Pronto? Ah, ó, moleque doido, papai. Claro que eu tô pronto. Então, bora. Pronto? Partiu.
Então, vamos nessa. Oi, tudo bem com você? Tudo. Acabou a bateria, que horas são? 7h40 agora. Ah, você mora por aqui? Moro, aqui perto, e você? Eu moro aqui embaixo também, aqui. Ai, nem me apresentei, né? Como que é seu nome? É George. Meu nome é Bruna. Oi, Bruno, prazer. Prazer. Eu vi, passando aqui, deu vi, cara. Podia perder a chance, né? Mas você tá andando aqui à toa? Sim, todo dia. Finalzinho da tarde eu vou tomar um caldo de cana aqui embaixo. Aqui. Ah, esse horário é bom, né? Ah, é gostoso, é fresquinho, é gostoso, né? Ah, nossa, o horário, tipo, tá tarde, mas daí tá mesmo, tá com sol, claro, o dia. Entendi. É, então, eu também marquei com a minha amiga da gente vir aqui, né? Pra gente tomar, a gente sair, tomar um açaí. Você gosta de açaí? Eu gosto de açaí também. A moto é sua? A moto é minha. É difícil, né, ver uma menina assim com uma moto dessa, né? Você gostou? Ah, das duas, né? Fica sem graça, assim, mas é bonita a cor dela, é né? É bonita, esse verde, fica massa. É, eu vi você passando, eu imaginei que você tá com dois capacetes, né? É, então, porque eu tô esperando a minha amiga, né? Ela falou que ia vir comigo, tô esperando ela vir de a pé, né? Mas até agora não veio. Eu tô aqui uns 20 minutos esperando ela, me deu o bolo. Né? Ah, é, isso daí é verdade. Daqui a pouco escurece também, né? E já logo, logo escurece, né? Então você vai ter que esperar ela chegar. É, então, eu tô esperando, você acha? Ela me deu o bolo, você acredita? Só? Já mandei um monte de mensagem e ela não responde. Entendi. E você é solteira também? Eu sou solteira, e você? Ai, que bom. Se você suportar de trocar o número de telefone pra gente poder conversar, alguma coisa assim? Ah, pode ser. Pode ser. Mas você tá livre hoje? Hoje eu tô sossegado. Você sair? É, porque talvez a gente fazia alguma coisa hoje, né? Tá porque bom, ela também não tá me mandando mensagem, nada. Ah, pode ser, pode ser. Daí sim, qualquer coisa a gente marca, se você quiser. Com ela aí, né? Porque você não perde seu compromisso também, né? Ah, sim, não. Mas aí eu ligo pra ela avisando que eu encontrei você e tal, que a gente vai sair. Ah, pode ser, por mim, sem problema. Mas você é solteiro mesmo? Eu sou solteiro. Ah, então tá bom, porque eu não quero encrenque, hein? Pelo amor de Deus. Pode ficar tranquila. Não, então tá bom, eu vou avisar ela. Daí você se importa de ir comigo? Não, sem problema, eu não ligo não, pra mim sem problema. Ah, então tá bom, então daí a gente vê pra poder ir comigo. Tá bom, sim, sem problema. Nossa, a moto é bonita, igual você. É bonita, né? Ó, se você quiser, esse capacete aqui eu acho que é mais largo. Esse aqui? Aham. Beleza. Bom, deixa eu ver aqui se ela tem. Tá. Esse aqui eu acho que dá, acho que cabe certinho. Ela não tá atendendo, sabe? Vixe. Ó, me deu em cima de mim aqui. Pode pegar ele, viu? Queria sair comigo, viu, Mike? Pode pegar, ele queria sair comigo. Ih, tá doido. Com a mão na cabeça aí, vai. Você também, vai. Vem pra cá, você também. O que aconteceu? Tá gravando uma pegadinha. Pegadinha? Isso. O quê? Na internet, pro YouTube. Que pegadinha que é? Rapaz, chega na moça ali, nós corre atrás do cara. Você de preto, olha pra lá, ó. Olha pra lá. Pra lá. Olha pra lá. Vira pra lá seu corpo. Pra onde? Aí, tá bom. Fica esperto, que às vezes você pega um cara que tá armado, tem porte de arma aí, você apresenta alguma coisa pra ele, ele toma como uma legítima defesa, ele vai te balear. Uhum. Então toma muito cuidado com isso, eles estão brincando com o povo, porque eles estão brincando com eles, vão ficar mal. Tem alguma autorização pra vocês gravarem aqui? Não. Não, então, vocês podem pelo menos certificar lá a prefeitura, uma coisa assim, que vocês vão fazer um evento. Filmagem. Filmagem, qual o local. Entendeu? Desde o momento que vocês
fique consciente do que tá acontecendo, para evitar... É aviso prévio, ninguém vai autorizar ou não, até porque é o direito de todos aqui. Aham. Mas... Por uma questão de segurança. Por questão de segurança. Mesmo. Tranquilo, gente, pode tomar cuidado aí, beleza? E aí, Meliante? Piau, isso que... ideia, moleque. Eu tomei um susto, pra mim era pegadinha, mano. Falei, ô, louco, tem outros caras vindo gravar também, não é possível. Eu assustei, um Honda Fit do nada, rapaz. Porrada de policial. Primeiro, eu pensei que era uma pegadinha, depois eu pensei que era bandido. Na hora que abriu os portos, falei, pronto. Não, fomos todo mundo preso. Sabe o que foi mais legal na hora? Ah. A cara da Bruna. A Bruna fez assim. Claro, né? Eu tomei o primeiro enquadro da vida. Ai! Ai, coitado que eu fiz isso. Gente, vocês não viram o espacato do, né? Não, é porque a policial chegou assim, o policial chegou e falou, vai, mão na cabeça todo mundo. Ela fez assim, ó. A policial, volta! Tinha uma mulher, né? Tinha uma policial feminina. Tinha uma policial feminina. Não, eu acho que eu fiz desse jeito. Aquela policial foi lá só pra falar com você. Ela foi. Nossa, certeza. Foi só pra te revistar. A pessoa, se você tivesse armado... Deus me livre. Aí. Imaginou se eu tivesse levado um facão, sei lá, uma arma de airsoft, que eu não tava pensando? Deus, é tava mais... todo mundo preso, arma branca, vixe, nossa senhora, bagulho louco. Cadê seu parceiro? Tá o bicho ficou até com até agora, meu. Vixe, você é louco. Mas, mano, tipo, graças a Deus, os policiais foram, tipo, muito educados com a gente, sabe? Eles perguntou o que a gente tava fazendo ali e a gente pegou e explicou certinho. A gente falou que tava fazendo ali uma pegadinha, que era a pegadinha da gostosa das Emil e papapá. E eles entenderam, eles viram que não era nada demais, porque eu acho que eles viram o corre-corre na rua e achou que poderia ser alguém agredindo outra pessoa ou coisa do tipo, sabe? Mas, enfim, o vídeo de hoje foi esse. A gente acabou tomando aí um enquadro aí da polícia, equipe da gostosa da XJ, da Z1000 inteira. Mas no final, deu tudo bem. Tá todo mundo aqui, tranquilo, todo mundo em paz, suave. E bom, vamos fazendo o seguinte, vamos encerrando esse vídeo por aqui. Lembrando, não esquece de seguir a gente no Instagram, que tá aparecendo aqui na tela, aqui, ó. Segue o Instagram de todo mundo, o canal da galera aí, beleza? E também, não esquece de deixar o like, que é muito importante. Vou estar de olho aí em todos os comentários, então comenta aqui abaixo o que vocês acharam desse vídeo. Bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui!